Olá, de volta com o programa Vídeo Debate, hoje na presença desse jovem talento aqui da cidade de Jundiaí, Renato Agurto. Seja bem-vindo, Renato, prazer tê-lo aqui. Prazer estar aqui também. Então... tema de hoje, Escola de Salamanca, pouca gente conhece, então a gente começa pela pergunta, que bicho é esse? O que é e o que representou a Escola de Salamanca? Olha, a Escola de Salamanca, nas definições mais clássicas do termo, que é dada pela Marjorie Grice Hutchinson, que é uma das estudiosas, é um conjunto de intelectuais clérigos da Igreja Católica na era da Contra-Reforma. Eles lecionavam nas grandes universidades católicas da época, principalmente na Universidade de Salamanca, daí vem o nome. Quando é isso? É 1500, 1600, na época da Contra-Reforma. Uhum. E a maioria... Só que essa terminologia, Escola de Salamanca, ela é hoje em dia muito contestada pela atualidade. A Marjorie escreveu o livro da Escola de Salamanca com esse mesmo nome, que está disponível para quem quiser no Mises Institute, em PDF. Esse nome, essa nomenclatura é um pouco criticada, justamente porque alguns membros da Escola de Salamanca... Não eram de Salamanca. Não eram de Salamanca. Né? O exemplo clássico, e que é dado pelo Murray Rothbard, no livro Austrian Perspective of History, é o Leonard Lessius. O Leonard Lessius, ele era belga e ele teve aula com uma pessoa de Salamanca, que era o Francisco Soares, que é um cara muito influente, talvez um dos mais influentes da Escola de Salamanca, só que ele teve aula com o Francisco Soares em Roma. Uhum. Eu não sei, eu nunca pesquisei, mas eu acho que ele nem chegou aí para Salamanca. Entendi. Ele teve aula em Roma e voltou para a Bélgica. E na Bélgica ele disseminou as ideias da dita Escola de Salamanca. Atualmente, o termo que a gente prefere, os estudiosos preferem, e eu digo o Alejandro Chafuen, que é um dos mais atuais nesse estudo, é hispânicos escolásticos, ou escolásticos uhum. hispânicos. Alguns outros, que aí André Azevedo Alves, ele é um português, escreveu esse livro aqui, da coleção Major Conservative and Libertarian Thinkers. Maiores conservadores uhum. e pensadores conservadores e libertários, que é chamado de Salamanca School. Ele escreveu em parceria com outro português, José Moreira. Aqui eles preferem o termo escolásticos tardios ibéricos, que é um pouco parecido com o termo do Rothbard. Rothbard fala que são os escolásticos tardios. Uhum. Então é um conjunto de intelectuais, talvez até uma corrente de pensamento, que tinha uma grande influência do tomismo. Isso é fundamental. Explica um pouco isso pra gente. Que influência é essa? O tomismo, ele é uma filosofia que tem como ícone fundamental São Tomás de Aquino. Que São Tomás, pelo menos o Rothbard chama, a época de São Tomás seria a época de ouro da escolástica. São Tomás, ele bebeu muito das influências de Aristóteles. Ele conheceu Aristóteles pelo seu professor, Alberto Magno, Santo Alberto Magno. Só que naquela época nós tínhamos uma certa crise intelectual dentro da igreja, que a gente chama crise averroísta. Averroes, ele era um estudioso árabe, ele era muçulmano, e traduziu as obras gregas de Aristóteles para o árabe. Durante muito tempo, na Europa, grande parte da Idade Média, Aristóteles foi um tanto desconhecido da maior parte. Existem, uhum. atualmente, algumas investigações históricas falam, não, Aristóteles existia na Europa, só que estava lá nas bibliotecas, bem fechadinho, não uhum. era popular. Quem popularizou Aristóteles foram os católicos, os cristãos da Península Ibérica, porque foi lá que os muçulmanos dominaram lá por quase um século, e lá as traduções de Aristóteles, árabes, estavam. Uhum. A partir das traduções árabes, começaram-se a serem traduzidas as traduções latinas. Talvez tenha salvo Aristóteles para nós, né? Porque perpetuar o conhecimento naquela época não era uma tarefa era das mais fáceis. Imagina, né? Você tinha de um lado os bárbaros que invadiam tudo, não é? Mas se bem que, inclusive, eu estava vendo recomendo quem está em casa, um documentário do professor Thomas Woods, que está disponível na internet, que chama... Catholic Church, Build of Civilization, a Igreja Católica, criadora, construtora da cultura ocidental, civilização ocidental. Lá, ele cita um historiador católico, que é o Christopher
Hawking. Ele argumenta que, de fato, era um ambiente bastante hostil à preservação das ideias e dos livros, principalmente. Naquela época, a Bíblia era uma biblioteca inteira, né? Uhum. Não tinha zíper ainda a Bíblia, né? Agora, o professor Christopher, ele argumenta que cada mosteiro continha basicamente todas as cópias que estavam em outro mosteiro. Então ele argumenta, se nós destruíssemos naquela época todos os mosteiros, exceto um, aquele mosteiro conseguiria restaurar a cultura ocidental de novo. Para o seu trabalho, que era dos copistas, né? Era um trabalho absurdo. Eles copiavam e sabe, à mão. Não é um trabalho fácil. Mas realmente, naquela época era completamente difícil você armazenar, preservar os escritos. Foi uma boa ter popularizado Aristóteles, só que isso gerou uma crise na igreja. Porque a gente começou a traduzir livros árabes de autores muçulmanos. Uhum. Ou seja, você não está tirando o conhecimento da fonte primária. Você não está tirando as informações do próprio Aristóteles. Ele é uma interpretação de tradutor. E, inclusive, existiam comentários de Averroes quando ele traduzia. Você está tirando uma interpretação muçulmana. São Tomás foi um dos primeiros a encontrar, não ele pessoalmente, mas na época dele, encontraram os originais gregos, os Aristóteles. Entendi. E aí ele pegou dessas fontes. Então, São Tomás, ele concilia, é o grande conciliador da filosofia de Aristóteles com a doutrina católica. Tanto é que tem a brincadeira, ele cristianizou Aristóteles. Ele cristianizou Aristóteles, exatamente. É. O Olavo fala, também está disponível no YouTube, quando ele comenta São Tomás numa aula, não sei se, acho que ele dá na PUC, não tenho certeza. Ele fala que o que era falha em Aristóteles virou certeza, virou norma, virou correto dentro da filosofia cristã. Agora, o tomismo, a partir de século XIV, século XV, século XVI até, começou a entrar em crise por dois motivos básicos, bem superficiais. O nominalismo, que veio com o tomismo muito forte, o nominalismo que teve origem no mundo franciscano, e teve um dos seus maiores expoentes, o franciscano William Dockingham, Guilherme Ducan. Uhum. Ele era bastante hostil ao São Tomás e era um daqueles caras que acreditavam que nós não podemos encontrar universais pelo próprio processo de abstração. O que a gente podia era criar nomes para esses universais, mas nós não podíamos. O que existe não é livro, o que existe é isso aqui. Uhum. O que existe é isso, mas o gênero livro, né, a espécie livro, é só um nome. Isso é um problema. Isso é um problema, claro, isso é um problema. Por isso que eles são nominalistas, é só um nome. Aliás, Guilherme Diocan, existe aquele conceito famoso da navalha Diocan, né? Você conhece muito mais do que eu. Que tem é uma briga entre a igreja e a ciência. Essa navalha aí é um problema. É um problema. Principalmente para a igreja na época. Com certeza. Quer dizer, foi um problema. Isso gerou uma dicotomia que nunca existiu. Quer dizer, ciência e contra fé, ciência contra igreja. Uhum. Na verdade, o que existe é as duas coisas. Você vê. Dá para conciliar. Dá para conciliar, exato. E quem faz isso de uma maneira brilhante, eu acho que é o Santo Agostinho. Já nas primeiras páginas das Confissões, ele coloca que nós precisamos crer para conhecer. Se a gente não crê na existência da verdade, se a gente não ama a verdade, a gente não vai atrás dela. É bem interessante esse ponto aí. Mas assim, vamos só para dar para a gente sair desse primeiro momento. Isso. Né? Faça um resumo para a gente dos princípios. O que é a Escola de Salamanca enquanto tese, princípio? O que ela defende? Ela defende uma interpretação dos problemas práticos da época e tem em mente a grande inflação espanhola. Eles interpretam esses novos problemas da época da Contra-Reforma, a época também do mercantilismo, através dos ensinamentos teóricos de São Tomás e Aristóteles. Então, a base gnoseológica, a base de raciocínio dialético, eles mantêm isso. Uhum. Então, e a gente pode dizer que, como bem disse o outro autor estudioso deles, o Raymond de Ruver, é o revival of Thomism, é o renascimento do Thomismo. E
justamente porque o Dante estava meio largado, pelo nominalismo e pelo protestantismo também. Uhum. No, o que era, o, enquanto os tomismos estavam em decadência na França, na Inglaterra, na Alemanha, eles estavam em baita ascensão nos países ibéricos. E Rothbard chega até a falar que esse contexto de contra-reforma é o contexto da era de prata da Escolástica. Era de ouro, era de São Tomás, uhum. Era de prata, são os escolásticos tardios. Então, eles têm essa proposta de conciliar com as novas demandas práticas da época os ensinamentos teóricos e os valores morais também de São Tomás e Aristóteles. Uma aplicação para estudar economia, para estudar política, através dos ensinamentos da Escolástica tomista e de Aristóteles. Perfeito. E próxima pergunta. Influência no Brasil. O que sobrou disso para nós? Olha, infelizmente, muito pouco. Infelizmente. É. Mas eu não sabia que... recentemente eu pesquisei um livro do Antônio Paim. O Antônio Paim, ele é um dos grandes liberais da época de 1950, 1960. Por aí. O Olavo, ele aprecia bastante o trabalho dele. Ele tem alguns livros publicados pela Vida Editorial. Mas tem um livro do Antônio Paim. Que ele Olavo que você fala, ou Olavo de Carvalho, para quem claro. Não conhece. Olavo de Carvalho, né? Uhum. Grande. A questão é que eu encontrei um livro dele, do Antônio Paim, chamado História das Ideias Filosóficas no Brasil. E eu encontrei lá, segundo o professor Paim, que existia uma entidade da Escola de Salamanca, um intelectual da Escola de Salamanca, que chegou a ser um tanto influente no Brasil, que era o Francisco Soares. Eu creio que essa influência grande dele tenha se dado não apenas porque ele era um grande intelectual, um grande gênio mesmo, que tinha um foco mais político do que econômico, mas também falava de economia. Ele dava aula, ele chegou a dar aula uma vez em Coimbra. Então, para os jesuítas portugueses que vinham colonizar o Brasil, que vinham fazer as missões jesuíticas, Francisco Soares era uma referência intelectual fortíssima. Então, esse foi o primeiro ponto de influência, um dos poucos pontos de influência que a Escola de Salamanca teve no Brasil, os jesuítas que vieram para cá. Foram expulsos depois pelo Marquês de Pombal. Então, a teoria de Francisco Soares começou a decair ao longo da história, mais diluída, né? Aí que tá. Marquês de Pombal, me parece, pelo pouco que eu conheço, que ele tinha uma ideia mais estatizante, mais de controle uhum. da situação. Uhum. Em Portugal, fiquei, inclusive, num hotel, em frente do hotel que eu me hospedei lá, essa última vez que estive em Portugal, viagem muito boa, por sinal, tinha a estátua do Marquês de Pombal, uhum. ele lá com os cabelos... Pomposo, né? cabelos pomposos, e a figura dele é muito pomposa também. Uhum. E a ideia dele era de uma certa interferência estatal. Me parece que a Escola de Salamanca não vai nesse mesmo sentido. Não. Daí a briga, curioso. Talvez, com... Né, sim, essa, talvez. Talvez seja sim. Um ponto de discordância aí. Claro, né? Claro. É interessante esse ponto, porque a gente tem que ser bem delicado. alguns membros da Escola de Salamanca, eles chegam a ter uma certa postura que legitima algum... Por exemplo... Fixação de preços. Uhum. É uma coisa que alguns intelectuais da Escola de Salamanca argumentam que tudo bem. Só que essa argumentação se dá, na maioria das vezes, da seguinte maneira. Olha, o príncipe, ele tem o direito de controlar os preços das coisas. Mas é recomendável que esse preço legal, esse preço objetivo, seja similar ou esteja bem próximo do preço que o pessoal de Salamanca chama de preço natural, uhum. que é o preço que vem da oferta e da demanda, basicamente, da utilidade, da escassez, etc. Você conhece bem a minha opinião, né? Já conversamos sobre isso. Conheço. Eu sou da ideia do preço subjetivo, né? Claro. Aí que é a minha pegada. Claro. Como é que você vê essa situação? Como se encaixa aí? Olha, a Escola de Salamanca, ela tem como um dos princípios fundamentais a primazia da subjetividade do valor. A história do valor subjetivo, ela é tão antiga quanto Aristóteles.
Já em Aristóteles, você encontra algumas passagens que indicam o valor subjetivo. Há também passagens que indicam o valor objetivo. As passagens que indicam o valor subjetivo em Aristóteles está aqui no livro da Marjorie Grass Hutchinson, Early Economic Thought in Spain, Pensamento Econômico na Espanha, novo. Early. Uhum. Algumas frases de Aristóteles, como essa, por exemplo, olha, a medida de todas as coisas é a demanda. Uhum. O desejo, é a vontade. Naquela época ele já falava isso. É fantástico. Ele já falava isso. Impressionante. Então, isso gera uma margem para o desenvolvimento do valor subjetivo. E nós não aprendemos isso nós até não hoje. Nós não aprendemos. Rapaz, que coisa horrível isso. Não, inclusive... O ser humano é muito burro. Eu vou fazer um parênteses, porque muitas pessoas, marxistas em geral, que condenam o valor subjetivo, eles acham que eles estão batendo nos liberais. Como se essa ideia surgiu dos liberais. Eles esquecem que essa ideia é tão antiga quanto Santo Agostinho. É. Santo Agostinho... Aristóteles falou, você pode ir até Aristóteles também. Não é? Então, Santo Agostinho dizia que ele também abdicava em nome do valor subjetivo. Ele dizia que a hierarquia cósmica, a gradação cósmica, isso está na Cidade de Deus, a gradação cósmica do universo, ela tem uma hierarquia natural dada por Deus e encontrada pela razão. Ou seja, olha, nós temos a hierarquia a pedra vale menos do que o rato vale menos do que o macaco vale menos que a gente vale menos que os anjos e os anjos vale menos que Deus. Essa é a hierarquia cósmica. Agora, existe uma outra gradação, que é a gradação da utilidade, que é uma gradação que é oriunda das vontades do homem, das demandas humanas. Santo Agostinho vai falar, olha, engraçado, a pedra na gradação cósmica vale menos do que um rato. Agora, o preço do ouro, que é uma pedra preciosa, é muito maior do que um rato. Uhum. Então, quer dizer, existe uma gradação econômica, a gradação da utilidade, que é diferente da gradação cósmica. E a gradação da utilidade tem origem no homem, tem origem nas necessidades humanas. Certo. Isso já indica uma subjetividade completa. Isso é interessantíssimo. A subjetividade foi continuada ao longo da Idade Média. Alguns contestavam. O Dom Scott contestava. Ele era também um clérigo importante. Ele contestava, ele abdicava a teoria objetiva, mais especificamente a teoria do trabalho, né, do risco. O risco e os custos de produção determinam o valor, que é essa teoria mais marxista que a gente conhece hoje. Mas, ao longo da Idade Média, em geral, os intelectuais preferiam o valor subjetivo. A Marjorie, ela tem uma hipótese, ela fala que, olha, isso era porque, naquela época, os clérigos, como eles tinham essa importância moral essencial, para eles a moral era uma das coisas mais importantes que tinha, abaixo de Deus, era uma das coisas mais importantes, a justiça, eles tinham medo que o discurso do valor objetivo desse aparato intelectual, desse retórica para que produtores cobrassem mais caro os seus produtos. Então, chega lá o vendedor de trigo, ele produziu trigo e falou, veja, minha colheita foi muito ruim, estava um inverno horroroso, a minha família teve um problema, não sei o que lá, ou seja, meu custo foi muito alto esse ano, então eu vou cobrar você muito mais, o consumidor. Só que naquela época a maioria dos consumidores eram pobres. A massa consumidora era pobre. Então eles temiam que com esse discurso do valor objetivo, segundo a Marjorie, segundo o valor objetivo, eles tivessem essa retórica de eu vou, entre aspas, vou explorar o cara. Vou falar que esse trigo custa muito caro, mais caro do que ele realmente vale. Então eles falaram, olha, moralmente falando, o valor subjetivo é muito mais avançado que o valor objetivo, moralmente falando. Então, ele deve estar certo. É curioso até, porque eu teria um argumento para colocar no sentido do contexto. Também claro, tem que ver o contexto da época, também. Porque o contexto de hoje você tem a competição. Sim. Talvez você não tivesse tanta competição assim na época. Sim. Com a competição, esse argumento também cai. Porque se realmente
validarmos o livre mercado competitivo, o consumidor não quer comprar desse porque está muito caro, compra do outro. O consumidor é o mais beneficiado. Aí que está o ponto. É, exatamente. Esse é um ponto-chave. E vou emendar uma pergunta, que claro, vai ficar para o próximo bloco. Quais os outros postulados da Escola de Salamanca? Então, você vai ter oportunidade de comentar isso que eu falei, né? E depois entrar nessa outra situação após o intervalo. Estamos de volta com o vídeo debate e na presença de Renato Augurto. Todo mundo fala Renato Augusto, mas não é. Renato Augusto. Augurto. Exatamente. Não é isso? Exatamente. Muito bom. Renato, eu sou fã aí do seu intelecto. Acho que você é aí um garoto muito preparado, jovem, talento aqui da cidade de Jundiaí. E bacana ter você aqui no programa. Eu vou entrevistar outras pessoas também de Jundiaí, outros meninos preparados como você. Muito bacana aqui. Está, né? É. Eu também percebo aí. Graças a Deus. Está chegando alguma coisa positiva. Vamos lá, então a pergunta, você tem um comentário para fazer e também a pergunta quais os outros postulados da Escola de Salamanca. Só para finalizar o outro ponto, chegando na Escola de Salamanca, o valor na Escola de Salamanca, alguns intelectuais da escola, eu digo, por exemplo, o Domingo de Soto, um dos primeiros da Escola de Salamanca, acho que também o Francisco de Vitória, grande fundador da Escola de Salamanca, eles dizem, olha, o valor subjetivo é o principal fator, mas não é o único. Uhum. É possível também que os custos determinem. Agora, existem outros da Escola de Salamanca que são bem mais radicais do ponto de vista da subjetividade. São os subjetivistas radicais, que eu chamo. Uhum. Que eles, por exemplo, os dois grandes, Diego de Covarrubias, que é um cara muito influente, quem gosta muito dele é o Jesus Huerta de Soto, um intelectual austríaco, economista austríaco-espanhol, e o Sarabia de la Cádiz, também espanhol. Ambos vão falar o seguinte, o que, em última análise, o único fator do valor dos bens é a subjetividade, é a demanda, é o que eles chamam de estimação, a estimação comum. E você seria mais moderado? Ou era mais radical? Olha, eu não sei, eu sou muito jovem. Eu não sei. Eu que já sou mais tiozão, eu me declaro, eu sou mais radical. Com certeza. O Sarabia de la Cádiz vem com um argumento muito interessante. Ele fala o seguinte, olha, se os custos determinassem, tivessem qualquer, qualquer influência sobre o valor das coisas, ora, nenhum produtor jamais perderia nada. Porque ele sempre cobraria um preço que cobrisse os seus valores, seus custos de produção. Mas seria o meu argumento aqui, eu ia falar exatamente isso. Eu cortei o tom. Não, mas... não, cortou não. Isso aí me deixou feliz porque é exatamente o meu pensamento. Uhum. Se a teoria objetiva vale alguma coisa, então acabou o prejuízo. Ninguém mais tem prejuízo. Exatamente, exatamente. Então o que manda de verdade é o subjetivo no preço. Sim. Esse é o meu ponto de vista. É um argumento do Sarabia de la Cádiz difícil. E até hoje não tem tá como... Aí, é difícil tá aí, fazer uma objeção a isso. Né? Tá aí. Mas, em geral, a primazia do valor subjetivo na Escola de Salamanca. Isso. Isso é fantástico porque detona, desbanca, acaba com os nossos pouco queridos marxistas de plantão. Que nem existiam naquela época. E não aprenderam nada, né? não estudaram nada direito. Né? Mas tudo bem, eu estou provocando aqui. Obviamente a gente tem que respeitar todas as ideias, mas eu respeito umas mais que outras. Né? Eu respeito peronomútil. Não dá para respeitar esse pessoal que insiste na teoria objetiva do preço, porque ela é falsa. É se você não precisar desse óculos e ninguém quiser esse óculos, ele não vale nada. Mesmo que tenha trabalho em cima disso. Mesmo né? que tenha trabalho. Então, uma coisa... complicado, é complicado. O Bumba Se eu pegar um computador daqueles... Você não vai lembrar, muito jovem. 286, telinha verde. Né? Aquilo, olha,
só para museu e olhe lá. Se eu lançar aquilo no mercado, por mais que tenha custado muito dinheiro aquilo lá, uhum. não vai valer nada. Ninguém uhum. quer aquilo. Hoje a gente fala em lixo eletrônico. Por que tem lixo eletrônico? Porque ninguém dá nada por aquilo. E o trabalho não mudou. O trabalho é o mesmo. E ele custou. Custou. É uma tem. Existiu. O custo está lá. É, né? Exatamente. Esse é um ponto-chave aí que eu coloco. O Bumbaverk, é um intelectual austríaco, teve aula com o fundador da escola austríaca, que é o Karl Menger. Perdão, não teve aula com o fundador, mas ele foi muito inspirado por ele. Uhum. Ele, agora assim, deu aula para o Mises. E Mises e para o Schumpeter. Ele tem um livro que foi também um sublivro, na verdade é um capítulo de um gigantesco livro que ele tem, que é o livro Interesse, Capital e Juros. E nesse livro tem um capítulo bem grande, vários, um subcapítulo com vários outros capítulos dentro, que chama-se, que foi editado pela Vida Editorial, que é aquele Teoria da Exploração Comunista Marxista. Uma coisa assim. E ele fala, no começo do livro, ele fala, olha, a teoria objetiva do valor, que foi iniciada por... Iniciada não, mas que teve grande repercussão com Adam Smith, com Ricardo, com Marx. Uhum. Ela fala que existem exceções, né? Os bens de luxo, né, tal. Aí ele argumenta que, olha, mas veja, as exceções são muito maiores que a regra. Será que essa regra não está errada, então? Não é? Quer dizer, a terra, os metais preciosos... Quer dizer, se você fosse levar a exceção, fosse considerar essa regra aí com essas exceções, a exceção mata a regra. Porque uhum. tem muito mais exceção do que regra. Então não faz sentido. É bem por aí. E você tocou num ponto que eu acho muito importante, que é a escola austríaca. Explora esse ponto aí pra gente. Aonde existe conexão da escola de Salamanca com a escola austríaca? Seria ela a precursora uhum. da escola austríaca? É uma tese muito polêmica que vem com o Moore Rothbard. Ele tem aquele artigo dele, Prehistory of Austrian School. E nele é um artigo que também está disponível no Mises, de fácil acesso, Google. E ele argumenta justamente que a maioria dos postulados austríacos estavam na escola de Salamanca, postulados econômicos. Agora, eu vejo isso com um pouco de cautela. Porque alguns austríacos atuais chegam a uns extremismos meio perigosos. Eles argumentam que os escolásticos, eles não apenas são economicamente, eles influenciam economicamente os austríacos, como também politicamente. Como se os escolásticos tardios fossem a origem do anarcocapitalismo. Isso é muito perigoso. É verdade que o Juan de Mariana fala, ele era defensor do tiranocídio, né? Assassinato de tiranos. Né? Agora, uma coisa bem diferente é você achar que o pessoal de Salamanca é contra o governo e é pró-mercado em qualquer quesito. Então, economicamente, eu até consideraria que sim, é possível. Agora, politicamente, não. Coisas completamente diferentes. Falar que eles são da Igreja Católica, a maioria dos clérigos da Igreja são monarquistas. Uhum. Por costume, uhum. por regra. Então, é muito perigoso o ponto político que tem. E alguns chegam a uns absurdos assim. Agora, economicamente, é muito converge. É palatável. Palatável. Né? Não, mas converge mesmo. Alguns pontos que estão em ambos, a escola austríaca e a escola de Salamanca, é o valor subjetivo, já foi discutido aqui. A ideia de que, isso quem fala é o Jesus Huerta de Soto, a ideia de que o mercado, o processo econômico, não deve ser analisado por equilíbrios. Por teorias do equilíbrio. O mercado ele é um processo essencialmente dinâmico, em que o equilíbrio ele dura por uma fração de segundos. Uhum. Então, se nós fizermos como fazem os neoclássicos, clássicos e neoclássicos, né? O Paul Samuelson, o Adam Smith, o equilíbrio de oferta e demanda, para encontrar o preço e tal, você vai cair em algumas contradições sérias e alguns problemas de investigação. Então, esse pessoal da escolástica prefere analisar a dinâmica do mercado. Outro ponto de convergência, o problema da informação econômica. O Juan de Lugo é um dos que falam, também escolástico, é um dos que falam, e aí eles são muito próximos de Hayek. Eles falam que... Eu adoro. Hayek. Sou fã de Hayek. Eu comecei a escola austríaca ao contrário, pro Hayek. Ah, tá. Aí eu fui indo pro Mises, Bumbaverk, Menger. Agora tô no Menger. Agora,
O Hayek, ele argumenta que a informação econômica, ela é tão gigantesca que um grupo de tecnocratas jamais terá acesso a elas. É o problema da informação. O Rondelugo falava algo parecido, análogo quase. Ele falava o seguinte: o preço justo de alguma coisa, e, entre aspas, a doutrina do preço justo é fundamental para a escola de Salamanca, fecha aspas, fecha parênteses. O Rondelugo fala, o preço justo, ele tem tantos fatores de mercado, existem tantos conflitos de oferta e demanda que existem, existem tantas vontades que a gente nem conhece, que a gente nem pode sentir, que outras pessoas sentem, que determinar o preço justo é uma coisa quase divina. Porque é uma união de informação que, não sei, nem se em uma vida você conseguia juntar tudo isso. E tem a beleza de Hayek, né? Em Hayek eu posso falar isso, que essa informação não só não está... um grupo de intelectuais não estarão aptos a obter essa informação, como a presença deles atrapalhará e muito essa informação. Uhum. Porque essa interferência, essa influência vai gerar uma maquiagem nessa informação. Sim. Se você coloca mano militar através da interferência estatal algo que tire do mercado essa determinação do preço, está distorcendo informações preciosas que só o Mercado Livre pode dar para o empresário. Porque o Mercado Livre, ele demanda. Uhum. Se ele for livre, o empresário vai identificar essa demanda do consumidor. E do consumidor da empresa dele. E aí ele vai colocar a empresa dele para fabricar o produto que o consumidor esteja demandando, em busca do lucro. Sim. Aí podemos falar até em Smith e em Rand. É pela busca incessante do lucro que o próprio consumidor é beneficiado através de uma mão invisível, se a gente quiser usar a analogia do Smith. Então, é um modelo bonito. É um modelo onde o empresário se torna escravo do consumidor. O consumidor é que pauta o empresário. Se a gente partir para o outro modelo, é o empresário que vai pautar o consumidor. Exato. Que aí seria um modelo marxista, comunista, socialista, esquerdista. Todo esse modelo de interferência estatal, ele vai inverter... Em associação com o empresariado, né? Que é a definição do próprio Olavo. Olavo de Carvalho, o professor lá fala, comunismo é o quê? Não é a igualdade. Né? Não é essa. Isso aí é apenas um discurso, como o professor fala, autojustificativo. Sim, falácia, retórica. A real é a união, a fusão entre poder estatal, poder político e poder econômico. Mas é a tirania das tiranias. Aliás, Hayek, nós falamos em Hayek, tem a obra O Caminho da Servidão. Da Servidão, que é justamente isso. É isso. É o ponto. Ele já cantou essa pedra para nós. E eu fico chocado. Atenção, pessoal, povo brasileiro. Nós não aprendemos isso. A gente ainda vota nesses tiranos que estão no poder. Renato, eu não me conformo, mas enfim. É absurdo. Estou achando muito interessante. Você falou de certos pontos de convergência. E os pontos de divergência da escola austríaca para a escola de Salamanca? Tocou no ponto político, né? Sim, explora um pouco mais isso para a gente. Pontos espinhosos. Eu não sou muito especializado no ponto político, mas o que eu sei é, o pessoal de Salamanca não é liberal, libertário, anarcapitalista, de lá o que você imaginar. Eles seguem o direito natural. São mais conservadores do que liberais. Não tenha dúvida. O foco deles é a justiça. E no livro do professor Alves, ele coloca a propriedade privada, que é algo um tanto sagrado para os liberais e para os anarcocapitalistas, não é um direito absoluto para o pessoal de Salamanca. Ele é um direito porque ele corresponde a um bem comum. Porque ele colabora com o bem comum. Porque dá mais certo. Porque dá mais certo. Porque a propriedade... seguindo de novo Aristóteles. A propriedade privada é uma coisa para o bem comum. Por quê? Quando você tem a propriedade, você cuida dela. Você tem mais esmero com a sua propriedade. De modo que você intensifica a sua produção
ou pensando em ordem econômica, você intensifica a sua produção e com a maximização da produção você consegue disseminar, escoar essa produção para o mercado, para o consumidor, é o que o Aristóteles dizia, é, propriedade privada, uso público. Então, a moralidade, a fundação da propriedade privada, a fundação teórica, fundamento moral, fundamento político da propriedade privada na Escola de Salamanca não é o direito, porque é meu, porque é meu e acabou. Porque é aquela coisa do Locke. Para o Locke é, né? O direito, a propriedade é o que dá fundamento para o Estado. Para a Escola de Salamanca, não. A propriedade, ela é fundamentada e não fundamento. Ela é fundamentada pelo bem comum. Eu entendo o seu argumento, até gosto do argumento. Chegamos até a discutir. Eu sei que você tem essa vocação, né, essa tendência a esse argumento. Eu valido, mas eu particularmente, você sabe, né? Claro. Eu vou mais pelo lado, é porque é meu direito mesmo. Eu conquistei, claro, com o fruto, claro, do meu trabalho, é meu, ponto, parágrafo. Eu sou, por isso que sou mais radical na defesa da propriedade privada. Mas gosto também do argumento, até... Podemos falar que são argumentos complementares, que a propriedade privada seja valorizada também pelo seu aspecto social e utilitarista. Por que não? Eu acho que são argumentos complementares. Moral. É que eu vejo na minha concepção moral, eu vejo que se eu trabalhei e eu tenho direito, ele é moralmente meu. Se eu conquistei esse lápis... Mesmo que esse lápis cause algum dano social para você, ele é meu. Por direito, porque eu conquistei e por mérito é meu. Olha o mérito, a meritocracia entrando, liberal entrando aí no contexto. Isso. Mesmo que te cause um dano. Eu posso até por bondade, generosidade, dispor desse lápis a você, porque eu sou uma pessoa generosa. Mas eu... O farei por generosidade, não por obrigação. Essa é uma diferença básica da coisa toda. O que importa é que ambas estão contra o esquece. Não, nós estamos realmente muito alinhados, temos só fundamentações diferentes de raciocínio, o que eu acho super válido. Valores diferentes. Talvez seja a questão de valor. Agora, outros pontos mais econômicos das divergências. Vamos lá. Dois pontos fundamentais. Primeiro, complementares, inclusive, o pessoal de Salamanca, os escolásticos tardios, eles seguem a doutrina do preço justo. A maioria, se não toda, eu vou falar a maioria dos assuntos econômicos, das discussões econômicas, dos estudos econômicos empreendidos pelo pessoal de Salamanca, tem como finalidade encontrar o preço justo, ou encontrar o que seria mais moral, qual ação seria mais moral dentro do mercado. A doutrina do preço justo deles é a que consegue equalizar preço justo com preço de mercado. Então, origem do preço do mercado, a demanda, a abundância, a escassez, os desejos subjetivos, etc. E isso é o preço justo. Por quê? Aquela ideia você não servir como... do valor objetivo não servir como retórica, do preço objetivo não servir como retórica para o pessoal... pelos produtores para querer ganhar em cima do cara e inclusive praticar a avareza e também porque como o mercado é uma associação de pessoas, nós temos dois lados no mercado, uma coisa é certa, todos que estão no mercado são consumidores, nem todos são produtores, mas todos são consumidores. Eu tenho mais muitas perguntas para você, porque eu questiono até a própria concepção de preço justo. Qual é o preço justo de uma charrete depois que inventaram o carro? O que seria? Claro. Qual o preço justo de uma vela depois que inventamos a luz elétrica? Então temos o preço justo, eu questiono até a própria concepção disso. Mas enfim, eu tenho que chamar o intervalo. Claro. O tempo está passando. Daqui a pouco a gente volta. Até já. De volta com o programa Vídeo Debate neste terceiro bloco. Para quem chegou agora, recomendo que vá ao início do programa e assista a entrevista toda, porque o tema é árido. É árido. Né? Não é um tema assim
um refresco aí, um doce de coco, um pedaço de bolo. Não, o tema é árido, requer reflexão e tudo mais. Escola de Salamanca não é brincadeira, não. E para vamos concluir, né, a Escola de Salamanca, falando um pouquinho da usura. Que é um dos pontos de divergência entre a Escola Austríaca e a Escola de Salamanca. A usura, a doutrina da usura, ela está presente na igreja até hoje, se não falha a memória, vocês podem encontrar nas encíclicas, na papais, se eu não me engano ainda está lá, está no catecismo, inclusive, da Igreja Católica, a condenação da usura. E está nas leis, eu sou aí operador do direito, tem lei, a lei da usura. Uhum. Isso existe, sim, no ordenamento jurídico, sim, atual. Sim. Né? Regulando, colocando essa questão. Uhum. E tem muito problema em torno dessa questão, claro, da usura. Mas vamos lá. Hoje em dia, o meu professor, meu orientador, que eu quero agradecer também, o José Rodrigues Ramos, ele é meu orientador, que estou fazendo um trabalho sobre a Escola Salamanca lá na minha universidade. Ele é meu orientador e ele me disse que a usura hoje em dia é mais a ideia de que a gente pode cobrar um preço abusivo pelas coisas. Olha o problema aí. O que é abusivo? Exato. Agora, uma questão mais objetiva. Na Idade Média existia mais uma certa objetividade no assunto da usura. Usura era você taxar, pelo menos o que está na Marjorie, era você fazer um juros sobre um empréstimo simplesmente por causa do tempo. Quer dizer, eu vou demorar 10, você vai demorar 10 dias para me devolver o dinheiro. Então, eu posso cobrar um juro em cima disso. Uhum. O tempo vale. O tempo vale. E isso era um pouco condenado pela igreja. Porque a igreja falava que o tempo era uma coisa de Deus. O tempo, uhum, é dado por Deus. O tempo, Deus dá o tempo para todo mundo. Você não pode cobrar o tempo de alguém. Não conheceu. Entende? Uhum. O Olavo, o professor Olavo, também tem um artigo excelente que eu recomendo todo mundo a ler. É o Capitalismo e Cristianismo. Que é formidável. Ele vai tratar quase que diretamente no assunto da usura. Ele vai falar o seguinte: olha, o pessoal da igreja, hoje em dia, está muito, não falo dessa maneira, mas está muito fora do tempo, está muito retrógrado. Porque eles ainda acham que a usura é uma coisa ruim. A usura é essa questão de cobrar juros, uhum, pela questão do tempo. O problema, o Olavo fala, isso era válido na Idade Média, porque a Idade Média era uma economia estática, era uma economia fechada, onde se um ganha, outro perde. Necessariamente, uhum, porque é uma coisa fechada, não tem uma produção de bens em larga escala. Numa economia de mercado, você não tem uma economia fechada de soma zero, você tem uma economia de soma diferente de zero, como, uhum, uma economia de soma positiva. Então, quando você ganha alguma coisa numa economia de livre mercado, outra pessoa também está ganhando em cima disso. Uhum. A pessoa que trabalha para você também está ganhando em cima disso. Agora, a questão dos juros. Por que que o professor Olavo, acha que a questão dos juros hoje em dia é uma questão não apenas normal ou importante do ponto de vista utilitário, mas uma coisa extremamente moral. Uhum. Ele vai ecoar o que ele estudou muito absurdamente com o Bumbaverk. Bumbaverk é o grande defensor dos juros, como algum fato natural. Uhum. Eu acho até estranho vir do professor Olavo isso, porque ele tem uma tradição católica. Católica. E a tradição católica vem, historicamente, de uma condenação dos juros. Sim. Teve até muita perseguição em torno desse tema, vamos combinar aqui. Da usura. Vou falar da usura. Porque isso começou a mudar. Porque tem um ponto ali. Começou a mudar com São Bernardino, Santo Antonino e Caetano. Cardeal Caetano. Eles começaram a mudar as regras do jogo. A usura continuou sendo taxar o tempo. Agora, os juros começou a ser desvinculado da usura. Quer dizer, antigamente juros era usura. Uhum. Sobre empréstimo. Usura é juros sobre empréstimo. Pá. Com esses caras, como a economia estava se dinamizando, eles já são quase que, posso dizer, mercantilistas? Quase, estão quase no mercantilismo. Já tem uma economia mais comercial, uma economia mais dinâmica. Nem todo juros é usura. Uhum. Alguns juros são justificáveis. Que até justifica uma entrevista que eu fiz aqui com o Constantino, Rodrigo Constantino, uhum, onde ele fala claramente que a economia não é jogo de soma zero. Exato, exatamente. Esse é o ponto-chave que justificaria os juros, uhum, em razão, se não é um jogo de economia zero e se o mercado ninguém
troca para perder. Uhum. É um jogo de ganha-ganha. Sim, jogo de ganha-ganha. Você quer fazer aquilo, uhum. você quer tomar o dinheiro a juros, porque uhum. na sua cabeça você vai aplicar, ganhar mais do que você está pagando com aqueles juros. Uhum. Aplicar, eu uhum. digo, na produção. Então, ambos ganhariam. Uhum. Uhum. Ninguém perderia. Exato. O diabo dessa história aí é que às vezes alguém perde. E aí é o prejuízo onde vai a falência. Por isso que no capitalismo é bem-vinda a falência. Claro. Bem-vinda no sentido de é necessário uhum. que a gente permita com que essa competição... É um dado natural. O fabricante de charrete irá falir com a invenção do carro. Uhum. Isso aí é um problema. Schumpeter, né? A dinâmica, o capitalismo, a destruição criativa, né? Destruição criativa. Mas o ponto que o Olavo vai falar é a questão do livre mercado. Quando você tem no livre mercado uma economia dinâmica, com inflação vindo a todo momento, se eu não tenho dinheiro hoje, e se você me pagar depois esse dinheiro que eu te emprestei, ele já não vai estar valendo a mesma coisa, por causa uhum. da inflação. Então, não é apenas natural a cobrança de juros, mas é algo completamente legítimo. Recomendo que vocês leiam o artigo do professor Olavo. É brilhante, está tudo lá explicadinho. Mas vamos complicar um pouco essa história, está muito fácil. Eu elimino a inflação do jogo. E aí, a gente valida os juros mesmo assim? Segundo o Bumbaver que eu lavo, sim. Por causa da preferência temporal. Segundo o Tom Martins também. Sim. A minha opinião é que você valida. Você pode validar. Agora, se eu não me engano, o Cardeal Caetano fala a mesma coisa. Por quê? Porque ele fala o seguinte, não questão do tempo. Vamos congelar a inflação, tá? Se eu empresto para você agora, eu vou ficar um tempo sem esse dinheiro, evidentemente. Depois vai ressarcir. Por que você, segundo o Cardeal Caetano, deveria me pagar uma taxinha a mais, os juros? Porque um bem presente uhum. é mais valioso que um bem ausente. Então não tem um foco no tempo, tem um foco na posse. Então, é mais ou menos assim, não importa quanto tempo passe. Uhum. Entende? Ou se importa por causa da ausência. Eu fiquei mais tempo com a ausência disso, mas não é o tempo a chave. Eu vou dar a ausência. Agora, para complicar ainda mais, estou fazendo um papel aqui, né? Advogado diabo. Advogado diabo. Para complicar ainda mais. Eu posso justificar pelo acordo de vontades. Sim. Simples assim, porque eu quero assim. E eu assinei. Exato, eu quero. Exato. Porque não se esqueça que se a gente congelou a inflação, eu posso colocar um complicador. E no caso da deflação? Olha aí, será como que tem que pagar menos, né? E aí? Tem como pagar é que fica? Menos, Olha aí a situação toda. Aí quem perde é quem emprestou. É complicado. A questão da previdência temporal é uma coisa que no livre mercado parece que é inevitável. Isso é natural. O Bumbaver fala. Juros é a natural por conta da preferência temporal. Ponto. E é difícil fazer uma objeção a isso, mesmo uma objeção moral. Porque, de novo, a economia, o livre mercado, é uma economia excepcionalmente dinâmica. Uhum. Excepcionalmente dinâmica. Agora, eu estava lembrando que uma outra coisa que os esquerdistas nos acusam, os acusam mais liberais, né? Que falam o seguinte... mais a mim do que a você. Que é o seguinte, eles falam com desdém, né? Quando os liberais falam, não, porque no livre mercado a gente faz trocas voluntárias. Eles falam com desdém isso aqui, como se os liberais tivessem inventado isso. Só que isso já está em Platão. A República de Platão fala... A divisão do trabalho é essencial para uma república. E se existe um consentimento das duas partes em fazer trocas, se a troca é voluntária, não há nada mais justo. E é o princípio da liberdade. Poxa, não é? Se você não deixa, você está sendo tirânico. Exato, quer dizer... Por isso que eu digo que essa história de associar tirania militar, tirania não sei o que lá, ao liberalismo, não há nada mais falso, mais traiçoeiro, mais desonesto. Yeah. Se tem alguém associado à tirania, é quem defende o Estado interventor. Claro. Que é o princípio da tirania, o Estado mandando na sua vida no que você deve fazer com o seu recurso. Entendo. Isso é básico. É, né? Exato. Uma coisa... E eu fico assim, pasmo, sabe, Renato? Porque eu vejo assim nas pessoas, o pessoal defendendo,
falácias e retórica. Uhum. E não, eles não associam lé com cré. É. Não bate, a conta não fecha. Então eu fico, quando eu vejo uma pessoa como você falando com tanta coerência, fico animado aqui, né? Estou animado. Mas, então, só falar, o problema da esquerda é esse. Às vezes, um dos problemas, eles acham que eles estão batendo nos carinhos, quando na verdade estão batendo gigantes. Platão e Aristóteles. E aí, como é que fica? Né? Vai encarar? Cadê o seu Marx, né? Não, a gente provoca, faz brincadeira, tudo bem humorado, né? Mas assim, enfim, gostaria que você desse um fechamento que faltou na Escola de Salamanca, porque eu quero pegar uma palhinha aqui em Tocqueville ainda. Eu tô sabendo. Vamos lá. Fechando a Escola de Salamanca. Vou falar só um minutinho dos avanços econômicos. Manda já, ver. Fechar junto. Verdade. Já vamos fechar junto. Um dos avanços, principais avanços da Escola de Salamanca é a teoria quantitativa da moeda, que é aquela teoria... O que é isso? Tem que explicar. Que é a teoria que fala o seguinte. É uma teoria que os monetaristas adoram. E os austríacos também gostam. Eu digo o Hazlitt, o Henry Hazlitt. Ele tem aquele livro... What You Should Know About Inflation, que você deve saber sobre inflação, ele está, sem citar nomes, advogando em nome da escolástica tardia. Uhum. Porque é quase a mesma definição da teoria quantitativa de moeda e quase a mesma justificativa para ela. A teoria quantitativa afirma que o valor da moeda depende da sua quantidade no mercado. Então, quanto maior a quantidade da moeda no mercado, menor o seu valor. Ou seja, menor o poder de compra. E isso... Até o século passado, até o começo do século passado, a maioria dos estudiosos, dos economistas, acreditavam que isso tinha sido inventado, proposto, descoberto, essa teoria, pelo Jean Baudin, que era um francês. Só que, na verdade, o que a Marjorie encontrou aqui no livro a Marjorie, ela é uma era professora de literatura espanhola, então ela fala espanhol e ela que traduziu os textos. Alguns textos do professor de Salamanca estão em latim, outros textos estão em espanhol. E existe um texto em espanhol, que é do Martín de Azpilicueta, que é também um dos primeiros da Escola de Salamanca, que ela traduz aqui para a gente, está no Monetary Readings of Salamanca, então é leituras monetárias da Escola de Salamanca. O Martin fala para a gente exatamente a teoria quantitativa da moeda sem esse nome bonito. Uhum. E só que ele fala isso, se eu não me engano, salvo engano, 23 anos antes do Baudin. Uhum. Então ele é considerado hoje em dia, pelo menos pelo pessoal que estuda a Escola de Salamanca, como grande formulador dessa teoria. Então essa, na minha opinião, é o principal avanço. Além dos postulados coerentes, valor subjetivo, de mercado dinâmico, incerteza de mercado com relação à informação, tem essa questão da teoria quantitativa da moeda que veio de uma maneira bem sólida, bem explicadinha pelo Martín de Azpilicueta. Olha, eu só tenho a aplaudir essa teoria e fico pensando que, sendo um pouquinho provocativo, só para deixar um tom jocoso aqui, como é que ainda nos dias atuais... existem símios sem rabos que falam em imprimir moeda sem nenhum controle. Existem... É o que você mais vê no Facebook. As pessoas não comentaram, é engraçado. Ah, por que o Brasil não paga a dívida imprimindo mais moeda? Gente do céu, isso é uma vergonhoso, coisa... É vergonhoso. E tudo bem, ainda no conhecimento popular a gente perdoa e tal, mas tem chefe de Estado fazendo isso. Chefe de Estado, não precisa nem sair do Brasil. Mas para a gente pegar aí uma questão mais internacional, nós temos a questão da Grécia. É. Que pensa que é só imprimir dinheiro e está tudo certo. Está tudo certo, e o pessoal acredita, isso que é complicado. E o pessoal acredita nisso, mas também eles não têm nas culpa, falácias. É. Nós temos hoje em dia no Brasil... PCdoB, Partido Comunista do Brasil. É complicado. Isso ainda existe. É complicado, né? Quer dizer, você tem uma teoria... Eu não tenho nem disposição de contestar o comunismo de tão... Você vê, é uma teoria que matou 100 milhões de pessoas, né? O que é isso? E existe, é natural. Renato, eu não estou entendendo. Aqui em Jundiaí nós temos isso. Fala sério. Que absurdo. Mas, fechamento. Fechamento. Queria agradecer, Tom. Obrigado por estar aqui. Ah, que legal. Eu adorei o convite. Foi de última hora esse convite, né? Mas adorei. Quero fazer um agradecimento. Primeiro, ao meu orientador, José Maria Rodrigues Ramos, que está me ajudando a desenvolver minha tese.
da faculdade. É uma tese de iniciação científica, não é a verdadeira, mas eu já estou trabalhando nela. Quero agradecer também ao professor Olavo, que além de uma influência constante na minha formação intelectual, que ainda está assim, né? Precisa de muito mais. Ele pode aumentar um pouquinho, né? Assim, um pouquinho mais, né? ele citou o Chafuen na entrevista que ele deu para o Bruno Garchag no podcast Miss Brasil. E isso foi, não foi entrada, é bem fundamental para mim, porque eu, até ano retrasado, não conhecia nada da Escola de Salamanca, absolutamente nada. Eu comecei a estudar economia com a Escola Austríaca, pelo Miss Brasil, eu comecei a acessar o Miss Brasil quase que diariamente, Miss Brasil e Miss Institute, o americano, e lá também encontrava informações da Escola de Salamanca. O professor Olavo citou Adriano Chafuen, que é o maior especialista atual da Escola de Salamanca, um dos maiores, está vivo, inclusive, é o presidente da Atlas Foundation. Que é outro instituto. Um instituto fantástico, internacional. É, o Mises nem se fala, né? E também é editora concreta, porque por uma coincidência, como diria o Olavo, dos demônios, eu encontrei na editora concreta estão com esse projeto ainda de lançar um livro do Francisco Soares para tradução. Só que eles não conseguiram fazer isso ainda por questão de fundo. Então, se você quiser ajudar, quem está em casa, o Tom pode deixar o link embaixo do vídeo? Claro, você pode falar, a gente põe o link aí. Eu não sei explicar direito como funciona a administração do dinheiro, mas não é uma doação, é uma espécie de funding. O que acontece? Uhum. Você doa uma certa quantidade de dinheiro, esse dinheiro vai ser revertido para a produção do livro e quando o livro for lançado, você já recebe o livro de graça. Uhum. Então é uma espécie de contribuição com retorno, investimento. Uhum. Uma espécie de investimento. Então eles vão traduzir essa obra e eles lançaram essa campanha, acho que com 2 anos. 2 anos atrás, mais ou menos, não tenho certeza, mas eu vi na internet e comecei a pensar, Francisco Soares, tá, beleza. Mas eu não me interessava muito. Eu comecei a me interessar, o Tom sabe, depois que um amigo meu, João Storani, me deu um livro de aniversário chamado Confissões, de Santo Agostinho. Depois desse livro, eu me converti para o catolicismo, me converti sob a mão do padre José Eduardo. Obrigado, padre José. E a partir dessa minha conversão, eu comecei a ser um pouco mais apreensivo aos estudos econômicos da igreja, que é permeada pelo estudo de Salamanca. Então, eu só tenho a agradecer a todos vocês, agradecer a Deus e agradecer ao professor Olavo, padre José, meu orientador José Maria Rodrigues Ramos, e agradecer à editora Concreta e à editora Miss Brasil, além dos milhares de escritores que escrevem sobre isso atualmente. Tá aí, eu é e que ao Tom, agradeço. Claro. Não concordamos em tudo, né? A gente tem pontos aí, claro, de divergência, mas veja que os nossos pontos de às vezes divergir, pequenas divergências, a maioria das nossas ideologias estão alinhadas, mas algumas divergências como aquela, né? A fundamentação da propriedade privada, moral, tudo. Eu vejo com muito bons olhos. E é assim que se constrói o conhecimento. Com certeza. Através dessas divergências inteligentes, sadias. Porque a gente enfrenta um outro tipo de divergência, que é uma divergência descabida, desproporcional. Retórica, né? Retórica, falaciosa. É através desse confronto de ideia, desse tipo de confronto de ideia, é que se faz o conhecimento genuíno, legítimo, verdadeiro. Então, eu que agradeço a você, Renato, foi muito bacana. Eu vou deixar, eu ia introduzir Tocqueville aqui, mas o nosso tempo está mais do que estourado. Eu vou introduzir Tocqueville contigo numa outra oportunidade. Claro. A você que nos acompanhou até esse momento, também seguem nossos agradecimentos. Até o próximo vídeo debate. Fui!